Olha, galera, ó, conforme prometido, tá aqui ela funcionando perfeitamente. Lá parece que eu tava fraco lá de encher ela no pulmão, né? Mas tá aqui. Agora é só levar pra dona e um abraço. Obrigado, pessoal. Agradecer a todos pela atenção, pelos que curtem, né, o meu vídeo, os meus vídeos, né, e vê aí. E prometo postar mais aí pra vocês. Saúde e paz pra todos. Tchau, tchau, galera.